Oh, meu Deus, minhas plantinhas tá tão linda. Oh, meu Deus, eu tô tão feliz hoje. Toda vez que eu viajava pela estrada do Orofeno, de longe eu avistava a figura do menino. Ê, cumbá! Eu tô cantando a música do menino da porteira, ó, quem me representa. Tá bom, pai. Eu tô boa, meu filho. Como é que o senhor tá, meu compadre? Eu tava bom. Tá bom, né? Até me ver, né? Foi. Oi, meu compadre. Ai, Oi, compadre. Oxe, o que foi, mano? A véia não dormiu essa noite, não, compadre. Ah, moço, eu recebi um recado lá, que a senhora tava preocupada. Mas eu tô feliz, meu compadre. Eu vou contar ao senhor o caso. O senhor não vai nem acreditar então que eu conta. Tô feliz. O senhor vai achar que era pra mim estar triste, mas eu não tô triste, não, meu compadre. Essa noite, moça, o senhor sabe que eu durmo cedo, né? Sei. Aí deitei pra dormir. Daí a pouco, moça, apaguei tudo, as luzes, né? As lâmpadas. Daí a pouco eu tô vendo, meu compadre, umas pisadas. Misericórdia. A senhora não viu que era, não? Assim, será que é o finado Manelo, meu compadre? É, pode ser. Que sentiu saudade da velha. Pode Mas ter Mas, meu compadre, daí a um pouco. Eu vi, meu compadre, eu falei assim: Manelo? É você? Não respondeu. Eu falei, se fosse Manela, ele falava, é eu, minha velha, né? Era. Mas meu compadre, daí a pouco, meu compadre, bateu um trem no quintal, a galinha gritou. Ué? Aí eu acordei Jurema, Jurema acordou variado e virou assim, cadê o café, mãe? Eu falei, vai deitar, Jurema. Jurema deitou de novo. Aí pensou que era de manhã. É, tava variado. Mas meu compadre, daí a pouco, meu compadre, eu senti que abriu a janela, meu compadre. Ah, então não foi o compadre Manela, não. E nessa hora, meu compadre, eu tenho mania de deixar a janela só encostada. Aí eu fui rodar pro dentro da casa, né, pra ver o que era. Ele aproveitou a janela, empurrou a folha da janela e pulou pra dentro. Entrou pra dentro? Entrou pra dentro, compadre. Era ladrão, compadre. Mas, meu compadre, eu deixei o urinol, compadre. O urinol eu deixo assim, em vez de eu botar debaixo da cama, eu deixo o urinol no rumo da janela. Ai, que eu gosto de fazer as necessidades de noite, tomando uma fresca da janela, eu já deixo a janela aberta pra isso, meu compadre. Já sei o que aconteceu. Moça, e a véia tava com uma meia dor de barriga. E eu tinha arriado no urinol. Olha. Arriei um e o dois, como os novos falam, né, compadre? Ai, deve estar arrumado. Tava, compadre, tava uma trouxa medonha. Ai, e aí, meu compadre, na hora que ele pulou pra dentro de casa, meu compadre, eu tenho um urinol muito antigo, que foi minha mãe que me deu, ele é de esmalte. Na hora que ele de botou, pintar? Assim, é assim, é que a gente fala, aquele material que é um ferro assim, esmaltado. Ah, na hora que ele punhou o pé pra dentro, meu compadre, ele saiu pototoco dentro de casa, meu compadre, e foi esparramando tudo, meu compadre. Daí a pouco eu gritei, em vez de eu acender a lâmpada, não acendi a lâmpada não, meu compadre. Eu já tava com a lanterna, que para não acordar os meninos, eu fico com a lanterna na beira da cama. Na hora que eu levantei, eu ponhei a lanterna. Na hora que eu joguei a lanterna assim, meu compadre, eu escutei um grito tão grande, meu compadre. O homem virou, meu compadre, o ladrão virou. Minha vala, meu Deus do céu, que eu parece que eu morri, cheguei nos infernos. O senhor acha que ele falou isso por causa de quê, meu compadre? Não, foi nada não. Foi nada, o quê? Não. O que é que vier a ser, meu compadre? Não, por causa da senhora não foi, porque a senhora é bonita. Ah, eu acho que você é bonita? É, pense numa pessoa arrumada. Jurema falou que ela talvez assustou com a senhora, mãe. Não, foi não, foi não. Foi nada, nossa, tá doido. A senhora é linda. Meu compadre, e aí, meu compadre? Daí como de pouco, moço. Ele levou aquele choque e virou assim, Maria valeu, me vale, que eu acho que eu morri, cheguei nos infernos. Miserinha. Eu falei, por um modo, o que é que você está fazendo na casa, na minha casa, que não é de sua conta? Que aqui não é seu. Não é seu. Vagabunda. Ô, minha senhora, que eu estou querendo chegar na minha casa, eu errei. Eu falei, você não errou não, você é ladrão. Ele está querendo pegar. Aí ele, não, minha senhora, só me desculpa, me desculpa. Nossa, ele foi correr, moça. Foi correr, moça. E agachou numa galinha que eu tinha deixado amarrada para poder matar hoje. Uma galinha ou uma bola de arame?
Engaixou na galinha, que eu deixei a galinha amarrada, para não comer porqueira, né, compadre? Que eu ia matar os marmos. Aí a zoada até foi. Engaixou, meu compadre, e lá foi aquele tumba medonho, meu compadre. E essa galinha, cocó. Ô, meu compadre, eu vou ensinar a galinha. Agora eu tenho. O senhor quer que eu ensine, meu compadre, a galinha? Não. Deixa eu ensinar. Não, mas. A galinha foi assim, meu compadre, ó. Foi aí que ela assombrou. Moça, aí eu saí doida, eu corro jorema com o cabelo assanhado. O que é, mãe? Eu falei, corre jorema, que entrou um ladrão, um bandido na casa. Mas peraí, deixa eu perguntar um negócio. É porque ele pensou que tava, sabe o quê? É. Era um fiote de avião, vendo assim, pra pegar a bola. Eu tô desconfreada, compadre, que ele descobriu que eu tinha recebido. Mas ela dançou como? Como foi que a galinha fez? Mostra de novo. Foi assim, meu compadre, a pobre da galinha amarrada, assim, ó. Valeu, meu Deus. Foi assim, meu compadre. Meu Deus. Agora, qual é o ladrão que não leva um susto? Um trem desse. E aí eu corri, depois fiquei com dó dele, fui com o dinheiro, meu compadre. Rapaz, sabe quem é que anda com esse tipo de gente? Fui com o dinheiro, meu compadre. Sabe quem é que anda com esse tipo de gente? É um camarada mora lá no BNH, chamado Keu. Será que foi Keu que entrou na casa da Foi Keu, Keu do sax. Então ele não entrou pra apanhar nada, não. Será que ele tá interessado na véia? Em vez eu acho que ele pra tá ver se rolava qualquer coisa? Ele não foi roubar, não. Ele tava querendo outra coisa da senhora. Por que Keu não mexe com essas coisas erradas? Quem? Keu não mexe nada com isso, não. Keu é parente de culpado fudendo. Deixa eu falar, ele deve ter vindo roubar o coração da véia aqui. O que é que o senhor acha, isso, meu compadre? Isso, era. Mas não saiu o coração também, não. Meu compadre, ele era até bonitinho. Era os pés. Mas ele falou que parece que ele tinha morrido e tava nos infernos. Será que ele falou coisa certa? A senhora é linda. Será que eu sou linda, gente? É, pensa não ter arrumado. Oxi, a senhora já olhou no espelho? Eu já. Ó. Eu tenho dúvida se eu sou bonita, eu não, tenho umas drogas. A senhora é bonita. E quem tá falando é eu, a senhora é bonita. Aí, demais. Moça, igual eu tava falando com a senhora. Daí a pouco ela embaraçou nessa galinha, essa galinha fez esse corococó. Aí ele desceu mais por debaixo e eu acompanhando para ver o que é que ia virar o negócio. Meu Deus do céu. Lá na frente ele montou no Juscelino, meu compadre. Quem é Juscelino? É meu jego. Ai, desgama. Juscelino deu um coice nele, tiçou ele para lá. Ele, coitado, no escuro, levantou de novo, ribou para cima de Juscelino, acho que achando, meu compadre. Eu não sei o que, que ele achou, não sei se ele achou que era alguém que podia acudir ele, ou se ele estava amarrado alguém e ele confundiu Juscelino. Aí, por azar dele, meu compadre, ele segurou no rabo de Juscelino, levou a mão na fronte. Juscelino está meio magoado. Meu Deus. Porque Juscelino, eu falei para o senhor que Juscelino está com problema, né? Ah, igual com o padre fudente. Mas Juscelino picou assim, os dois pés no meio do riba do zóio dele, compadre. Ele ficou tão bonitinho, compadre, ficou com duas bolotas roxas nos olhos. Pois é. Aí eu briguei com o Juscelino, meu compadre. Não, não é pra brigar, não. Eu falei, Juscelino, você deu coice no olho dela. Que dia que eu pedi ele pra dar o coice em mim, pra me azular os olhos, Juscelino não me deu, compadre. Não, mas é fácil. Porque eu contei ao senhor que me ensinaram a receita, que se der um coice no riba do zóio, que o zóio fica azulado. Fica bonito, ó. O menino ficou bonito, compadre, com duas rodões na bitela. Assim, eu vou lhe ensinar um negócio pra você ficar com os olhos roxos, bonito. Mas eu não quero roxo, eu quero azul, compadre. Pronto, fica também. Ah, só, olha, lá na fazenda com a Madre Benedita, tem um cavalo, a senhora chega lá e belisca ele assim, trás, e fica olhando, pra ver se vai ficar roxo. Aí vai ficar roxinho, todos os dois de uma vez. Pois é, vai bater no pau da venda, assim, pão. E aí eu perdi o sono, não dormi mais, não sei pra que lado esse ladrão foi. Mas também sabe que esses olhos, a senhora vai pensar que vai pra onde? Ai, Juliana, vamos ligar pra polícia. Mãe, você quer... Mãe, a senhora acha que polícia vai perder tempo pra vir? A senhora já espantou o homem, mãe? Meu Deus. O homem ficou com tanto medo que achou que tava morto. Ô, meu compadre, o senhor acha que eu sou feia? Eu fiquei meio... Não, não é não. A senhora é linda demais. A senhora é, ó... Se até o ladrão correu de mim, não levou nada, meu compadre. Não, é que ele pensou que a senhora tava com espingarda.
Ele não levou nada, meu compadre. Não, essa... aquele rapaz que emprestou as pingadas. A única coisa que ele levou foi o pinique, ele não conseguiu tirar o pé de dentro. Urinol. Isso aí não tinha como, só se tirar essa canela. Urinol, mas também ficou assim, tudo breado, assim. Ai, desgraceira. Levantei de manhã já jogando água mais jovem. Agora eu acho que eu vi um camarada passando vendo minha roça lá da minha assim, tec, tec, e ele tec, saiu tec, bem assim, meu compadre. Posso fazer a Não, pelo amor de Deus, não, sente, pelo amor de Deus. Deixa eu fazer a narração, compadre. Ai, e ele saiu assim, ó. Potoco, potoco. Potoc, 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 potoc. Aí ele saiu assim, meu compadre. Potoc, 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 potoc. Ele assustou nesse negócio aí de porotoc, potoc. Aí, meu compadre, eu fiquei com a dó do ladrão. Eu falei assim, eu devia ter chamado dele para dar um trocado dele, para ele não perder a viagem, meu compadre. Mas não levou o pinico? Levou só o pinico. Mas ele vai querer aquele pinico, meu compadre. Pra ele não esquecer mais nunca o que ele fez. Pois é, meu compadre. Agora eu sei pra mim que o compadre teu tava nesse meio. E o compadre, fudense ainda tá doente, tá. Tá, ele tá ruim da flor. Também chega na idade uma pobre maiada. Mas porque ele comeu pimenta do reino. Mas deixa eu contar ao senhor. O compadre Maria esteve aqui hoje, disse que esse ladrão passou por lá pra casa dela. E passou do jeito lá de casa, que um pé pisa no chão, outro pé pisa. Mas passou lá, ela disse que foi antes de vir aqui em casa. Passou antes. Não, foi antes não. Que foi ela depois. Falou, moça, que ela foi antes, que ela falou bem assim. Ó, oh, comadre Armelinda, eu não dormi um pingo essa noite. Eu falei, o que foi, comadre Maria? Aí narrei o fato dela. Ela falou lá em casa também, foi uma zoada, fudense, doentado, sem poder levantar para ver quem era. Diz ela que fartou lá no chiqueiro dela um barrãozinho. Ah, então foi esse ladrão também. Aí ela falou, oh, minha comadre, a senhora tem sorte. Cara, que ele não levou nada da senhora, só o urinol. Aí eu falei, eu fiquei com dó dele, minha comadre Maria. Porque eu devia ter chamado ele para dar um sem conto ele. Ela falou, mas ele não deu viagem perdida não, que lá de casa ele levou o barrãozinho. Aí eu fiquei mais satisfeita. A senhora ficou satisfeita com o ladrão? Porque o bichinho, compadre, saiu, coitadinho, machucou tudo. Mas se o leitão fosse da senhora, a senhora não ia ficar assim, não. Satisfeita não, viu? Não ia de pois jeito é, nenhum. Meu compadre, é tanta coisa, né, meu compadre? É. Agora, quem eu vi vendendo esse leitão lá na feira, eu sei quem foi, eu vi o cara vendendo o leitão. Foi quem, meu? Foi o compadre Kel. Foi o compadre Kel, será? Foi. Kel do saco. Gente, Kel, compadre Kel. Foi. Ele não deixa um leitão naquela região ali. Meu Deus, eu tenho que conversar com ele. É Kel do saco. Ele é parente de compadre Fudenço. Eu tenho que conversar com o Kel, pra não poder dar um sem conto dele, tadinho. Que a ele só achou foi o pinico de urina e daquelas coisas, né? Meu Deus do céu. Ele não vai lá mais nunca. Será que ele não vai aqui mais, meu compadre? Na hora que ele pulou a janela, ele já caiu dentro. Mas não foi porque assustou com a senhora, não, sabe? Será a senhora não, é bonita. Compadre, não, bonita, você tá doido. Depois que o senhor Juscelino, eu consegui adquirir os coisas aqui no Riba dos Olhos, eu acho que vai ficar melhor, né, vai. Meu compadre? Mas... O que é que o senhor acha, meu compadre? Logo, logo a senhora vai ficar melhor. O senhor acha que o senhor adquiriu coisa assim no zóio, meu compadre? De riba do zóio, eu fico mais bonita assim, do lado. Fica bonita demais. O que é que o senhor acha? Fica, ó. Tá bom. Fica bom demais, né, meu compadre? Fica. A senhora vai ficar linda demais. A senhora vai ficar parecendo aquilo lá. Aquilo lá o quê, meu compadre? Aquela atriz lá da televisão. Meu Deus, será possível, meu compadre? Não sei o que, Ficha, como é o nome? A Vera Ficha? Sim. Não, Juscelino logo, meu compadre. Só vai ficar parecendo ela. Meu compadre. A senhora já é bonita e com uns olhos roxos. É roxo, é? É roxo. Vai ficar parecendo ela. Vai. Ô, meu compadre. Hoje eu tô assim, tão feliz assim, sabe? Aí, meu compadre? Tá vendo? Não é bom. E assim, né, meu compadre? É, apesar de tudo assim. Eu fiquei com dó do ladrão, mas ele não levou nada assim de mais valor meu, né? Ninguém pode ter pena de ladrão, não. Eu fiquei feliz que ele não levou nada assim de um valor, só o pinico. É, mas... Por isso que eu fiquei com dó dele, queria dar um agrado a ele, então eu fiquei feliz. Ninguém pode ter dó do ladrão, não. Eu fiquei feliz que ele não levou nada assim, né? De mais valor. Ô, comadre... Ai, mãe, se cantando hoje, tô tão cantosa hoje. Sim, mas deixa eu lhe perguntar um negócio, a senhora já vacinou? Eu já vacinei, meu compadre. As duas? Eu só tomei uma, meu compadre, a outra ainda vou tomar. Tem que tomar três. Agora. Eu ainda vou tomar, meu compadre, o trem, meu compadre. Parece que a arma da gente sai do corpo, né, meu compadre? Não, mas a que eu tomei não foi ruim, não. De jeito nenhum. Na hora, assim, ó, meu compadre, parecia assim, ó.
Aí foi assim, ligeiro, mas depois que passou, assim, o braço ficou... Caiu? Um formigamento doido. Mas foi bom, meu. Eu pensei que o braço tinha caído, mas... Eu já tô querendo tomar outra, meu compadre. Você só não toma logo um copo cheio? Será que dá no copo, meu compadre? Dá. Só assim a senhora vai visitar Jesus, logo, logo. Será, meu compadre? Vai. Então vou lá no corre lá do doutor e falar com a menina para botar logo no copo para me visitar Jesus? Será que dá certo? A não ser que a senhora vai destraviar o lugar que a senhora vai. Vem de ir buscar Jesus e vai ver outra coisa lá. Não vá não, vá no caminho certo. É, meu compadre? É, quando a senhora fechar o oi, viu? Não... Ih, meu compadre, deixa eu contar uma coisa pro senhor, meu compadre. Voltando o caso, meu compadre, eu tava falando pro senhor que eu fiquei feliz, porque assim, né, não foi um prejuízo maior, né, meu compadre? E o coitadinho do ladrão também não teve, assim, já uma falei, coisa mais grave, né? Não ter pena aí, de ladrão. Deixa eu falar cá com o senhor. E eu fiquei tão feliz, meu compadre. Tá até querendo dar uma dançadinha. O que é que o senhor acha? Não, hoje não, pelo amor de Deus. Hoje, bora dar uma dançadinha, meu compadre? Não. Canta uma música pra ver dançar, meu compadre? Eu não sei cantar, não. Bora ver que música nós canta, meu compadre. Pode eu não cantar. Sei cantar e nem a ferramenta veio hoje. Mas não precisa de ferramenta, não. Tem que ter. Eu vou assim nas pares, meu, vou só no requebrado. É? É. Você vai cantar o quê? Eu não sei. Me dá uma ideia. Ué? De uma música boa pra nós dançar. Canta aquela. Qual é aquela, meu compadre? Aquela que a senhora cantou na semana passada, lá na casa do compadre. Fala aí um bocadinho dela pra mim, meu compadre, pra mim saber qual que é. Aquela lá que a senhora cantou, como é... Nessa casa tem cachaça, como é o nome daquela música? Ah, é aquela, meu compadre? É. Então, como é que faz o senhor vai nas parmas? Nós dois. Não, bora. Mas eu vou ter que abrir as asas pra sacolejar, meu A senhora vai dançar ou vai voar? As duas coisas. Então, bora. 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 Peraí, deixa a véia aquecer, que a véia, você sabe, né? É, olha no embanganchar aí, ó. Bora, meu compadre, bora lá. Nessa, vai, canta. E é nessa casa até gotera, pega de mé, pega de mé, pega de mé. Oh, inseto. Na casa onde eu moro tem alguém que eu adoro, ele é a minha paixão. A senhora tá parecendo com aquele ator. Ó, tá bom. Senta aqui, pelo amor de Deus. Agora que eu pegar o embalo, compadre. Senta. A senhora tá batendo aqui. Eu tô embalada, meu compadre. Senta, diabo. A senhora tá batendo. A senhora tá batendo aquele ator. A senhora tá batendo aquele ator. Mas eu gosto de dançar pro pessoal. Sabe quem é o ator? Bicudo. Chama Bicudo. Tem a música do bicudo pra nós dançar? É. Aquele bicudo, aquele bicho que dá no algodão. Só tá batendo ele, é bonito. E tem a música do bicudo do algodão, meu compadre? Não, não. O cara que é bom. É, meu compadre, canta pra eu tô doida pra dançar. Canta pra mim a da moreninha, meu compadre. Eu não sei cantar, não. Que você cantou aquele dia que você veio aqui? Eu cheguei a rupiar, meu compadre. Canta Ai, da morena meu pra mim, do meu céu, compadre. Agora deu uma bexiga. Da morena linda, meu compadre. Não, quem sabe cantar é a senhora. A senhora vai cantar. Eu vou cantar só um pedacinho, que eu tô tão feliz hoje, que o ladrão não levou nada de valor meu, compadre. Mas já vai dançar de novo? Vai descer pra mim. A senhora vai voar, do jeito que eu tô vendo. Como é que é? Moreninha leda do meu bem querer, é de dar sordada, é loja de você. Vai, compadre. Tá bom, senão vai soltar o cu. Eu tô embalada, compadre. Tá embalando? Tá embalando? A senhora vai cair. O açoito. Peguei o açoito. Moreninha leda do meu bem querer, é dia da sordade, tá bom, é loja tá de Elcia. Tá deixa eu fazer o passinho do ladrão pra homenagear ele. Ô, Jesus. Como é que é assim, né, compadre? E eu sei, eu nunca fui ladrão. Eu vou saber como. Ué? Quem, Deus, Pai, misericórdia. Senta, comadre, aí, senta aí, pra você não cair. Ô, gente, eu tenho um compadre mal educado. Compadre, eu tô feliz, compadre, que o ladrão não levou nada de valor da véia. A senhora tem desgosto. Eu tenho que dançar. Deixa eu falar, a senhora tem desgosto na vida, não? Desgosto eu tenho quando a senhora fica caindo pistinência de deixar a véia dançar e cantar. A senhora paga conta pra você na casa com 12 meninos novos. Depende, por causa que foi pro senhor, eu cobro mais caro, o senhor tem uma língua muito grande, compadre. Você tá deixa doido? Deixa eu falar uma coisa pro senhor aqui, meu compadre. Jesus Cristo, o povo assombrado. Ó, meu compadre, deixa eu falar uma coisa pro senhor aqui, ó, meu compadre, o senhor presta assunto. A gente, meu compadre, tem que ser feliz, meu compadre. Não, mas desse jeito aí não é felicidade, não. Uma pessoa bonita igual eu, meu compadre, não, não é felicidade danada. Pense numa pessoa bonita, é a senhora. A senhora é bonita demais. Mas eu sou, meu compadre. É? Quer ver, na hora que eu adquirir aqui os dois olhos roxos, assim, meio azulado. Vai ser bom demais, a senhora vai visitar Jesus. Será que eu vou arrumar um namoro, compadre? Não.
A senhora vai visitar Jesus, isso eu lhe garanto. Será, meu compadre? Vai. Quando a senhora tem com dois rostos? Eu já pelejei com o Juscelino, quer me ensinar, meu compadre, quer tira e queda, na hora que bater assim. É, aí a senhora vê Jesus ligeirinho. Que o zóio fica tudo azul. É, o zóio. Eu tenho um sonho teu e azul, compadre. É mesmo, mas... Tem sonho, compadre. Eu vou ver se eu adquiro, eu tô pelejando com o Juscelino, meu compadre, mas Juscelino não quer. A senhora não quer ficar com os olhos fechados, não? Também? Será, meu compadre? É. Eu sou mas um remédio. Mas o que vem a ser? Eu sou um remédio bom. O que que vem a ser pra fechar os olhos? Mexer com um negócio de abelha. A senhora trabalha com abelha? Não, meu compadre. Pronto. Quando a senhora vê um bocado de abelha, a senhora vai e cutuca e fica olhando pra ela assim, ó. Será que azula, compadre? Não, não é azular. Ela vai jogar um mel no seu olho. Você vai ficar a coisa mais linda do mundo. O senhor vai mais ser, meu compadre? Não. Não é a senhora que está querendo ficar bonita, né? Ah, o senhor tem que me levar lá para o senhor mostrar como é que é, meu compadre. Não, a senhora vai lá, preste atenção. Quando tiver bem muito. Aquele negócio de abelha, como é o nome daquilo? A coisa lá, né, moça? É, aquele bichão de abelha. Só vai e cutuca e fica olhando para ela assim, ó. Meu Deus, será que. Grela o oi mesmo. E fica bem pertinho olhando assim. Pensa, a senhora fica bonita, ó. Meu Deus, meu compadre, nós temos que marcar pra nós lá. Nós não, já lhe falei, quem vai é a senhora, que eu não tô querendo ficar bonita. Ô, meu compadre, eu tenho esse sonho, desde eu menina. Pronto, a senhora vai ficar bonita. Que eu tenho sonho, compadre. Vai ficar a coisa mais linda do mundo, mas a senhora já é bonita. O senhor acha eu bonita, né? Demais, demais. A senhora é linda. Meu nunca Deus, uma boa compadre. Dessa. É por isso que eu venho aqui pra conversar com a senhora, que eu gosto de conversar. E eu gosto, moço, porque o senhor chega aqui, eu conto os casos. O senhor nunca me desanima, meu Não, pai. De jeito nenhum. O senhor fala que eu sou bonita, eu fico tão feliz, compadre. Não existe, olha, na cidade não existe uma mulher mais bonita que a senhora. Eu danço bem? A senhora dança bem, é bonita, tem uns olhos bonitos, tudo certinho. Deus. É. Dança, que ninguém sabe se é um avião ou é gente, sim. Mas a senhora é bonita demais. Não existe. A senhora parece aquela atriz, já lhe falei, da Fincha, como Deus é o nome? Meu Deus do céu, da Fincha, a mulher loura da Fincha. Como é o nome dela, daquele tipo? É a mulher da Fincha, não é não? Vera Ficho. É? É. Pronto. É a mulher da Fincha. É, a senhora tá a copa fiel dela, depois que ela morrer. Vixe. Sabe por que depois que ela morrer, compadre? O que vem a ser? Nada não. A senhora o que vem a ser, meu compadre? Olha, eu pagava pra senhora ficar olhando pra mim direto. Pensa não ter arrumado. Ô, compadre. É. Pois é, meu compadre, é igual foi isso que eu vi. Só vai pra revista ligeirinho. Vai. Será, meu compadre? Na Globo Rural. Pois é, meu compadre, aí eu chamei o senhor aqui hoje, foi pra isso, moça. Ah, moça, tem uma pessoa que tá procurando pra botar o foto da senhora lá na revista lá. Será, meu compadre? Quem é, meu compadre? É Dalto, da Pai Bahia. Quem é Dalto? Da Pai Bahia. Ué, meu compadre. É uma empresa grande, boa. Rapaz, Bahia faz o quê, moça? Ah, a senhora vai ver logo, logo. A senhora vai. Mas será? A senhora já tá perto. Isso é uma... Meu Deus do céu, então vai ser mais fácil pra arrumar um namorado? Vai. Lá o que, nossa... que o senhor acha, meu compadre? Vixe, vai ser uma coisa arrumada. Lá pra onde a senhora vai, a senhora vai ver cada coisa bonita, cada um bonito. Meu Deus, mulher... meu compadre, vê lá o homem lá pra logo, compadre, que eu tava mexendo. Não vai demorar, não. Quem é o Darto, compadre? A senhora compadre? Tá amarelando, deixa eu ver aqui. Tá, vai ligeirinho, não vai demorar, não. E, meu compadre, vê logo lá pra sua comadre, meu compadre, pra ajudar falar, ele logo. Eu vou falar com ele. Meu compadre, tá tudo certo. A senhora vai ser capa de revista. Como é que a senhora vai tirar o foto? Fala aí, como é que vai ficar lá? Vai ser assim, meu compadre. Ah. Ó, pera, deixa a velha desempenar, vai ser assim, ó. Faz a pose aí. Pra ali, ó. Pra dar o que ver. Aê, sim. Vai ficar tá bonito, coisa... compadre? Vai, mas a senhora vai ter que estirar. A senhora vai ficar assim, não. Pera, meu compadre, que eu tô pegando um açoite agora. Aí. Tá bom assim, né, meu compadre? Tá. Será que ele tá gostando? Tá, mas a senhora vai tirar foto deitada lá, viu? É deitada, meu compadre? É, numa tá pose deitada. Bacana. É, ela vai ficar assim, ó. Bonita. Mas será? Vai fazer meu compadre? Vai fazer uma maquiagem na senhora. É, meu compadre? É, vídeo, a senhora vai ficar, ó, vai passar uns negócios assim, ó. E eu vou deitar onde, homem? Vai ficar uma roupona bonita, branca. Vixe, compadre. Só vai ficar bonita. Deixa eu falar pro senhor, e onde é que a véia vai deitar, meu compadre? A senhora vai deitar num negócio assim, que nem uma caixa, bem bonita. Pra botar. Mas lá não tem ladrão, não. Quer que a casa tem ladrão na minha casa? Lá onde a senhora vai morar, olha, onde a senhora vai morar, olha, já tá cheio de vizinho. É, meu compadre? É, lá tem energia, tem água. Vixe, meu compadre. A senhora não vai pagar aluguel. É, meu compadre, imagina. Ninguém perturba, isso aí eu lhe garanto, ninguém vai lhe perturbar.
Meu Deus. Só vai ver cada um. Vai ser chique demais. Diz que a senhora é namoradeira, é. Só vai ver cada um bonito lá quando a senhora vai. Meu Deus. Olha. E assim, meu pai? Você já foi lá, meu pai? Não, eu vou demorar ainda um pouquinho. Mas a senhora vai, porque a senhora é bonita, a senhora vai trabalhar lá. A senhora vai morar lá. Eu não estou falando que a senhora vai lá tirar pouso lá, ficar bonita. E o senhor ainda trouxe ela aqui para nós conversar? Não, a senhora vai lá. Eles vão buscar a senhora em casa. É, meu compadre, meu Deus, que dia vai ser? No carrão bonito. É, que cor é o carro? É assim, meio marrom, meio pretão, assim, mas é bonito. É, meu compadre. É uma luzona bonita, assim. E a cama é bonita, compadre? A cama é bonita, a senhora ainda vai toda enfeitada, assim, ó, vai botar uns negócios de flor, coisa mais bonita, só vai estar no jardim, assim, ó. Ô, meu compadre. A senhora vai. Logo, logo a senhora vai. Ô, meu compadre, peraí, deixa eu ver o negócio. Peraí, aqui, meu compadre. Vai demorar, não. Já tá perto. Ô, meu compadre, eu tô aqui, eu tenho certeza. É o quê? O senhor, que cama é essa? Me dá os detalhes. Da cama, meu compadre. A senhora vai encaixotada, é que nem uma boneca. O senhor tá querendo matar a véia, compadre? Não, mas a senhora não quer ficar bonita? Já não falou que quer ficar bonita, quer arrumar um namorado? E o que é que o homem lá, como é que é o nome dele? O Dardo tem a ver com isso, compadre? É ele mexe no salão de beleza? É, e lá tem também, salão de beleza. Lá, ele é empresário forte. Aí ele vai patrocinar a senhora. É que eu pensei que eu ia morrer. Pô. Não, então, que tá morrer. Então. Não, então, não é tá morrer, bom, não. Desculpa, compadre. É porque lá, ó, lá tem maquiagem. Ah, então tá bom, moço. Tem tá tudo lá. Ô, meu compadre. A senhora vai tirar foto de todo jeito que a senhora quer. Aqui, ó. Deixa eu falar uma coisa pro senhor. É quatro pessoas maquiando a senhora. É, meu compadre. É, essa vai ficar a coisa mais linda do mundo. Pense. Deixa eu falar uma coisa. Agora vai dar trabalho um negócio lá, agora que eu tô olhando. É, a senhora não sabe uma coisa? Eu ganhei um presente tão bonito, meu compadre. Logo, logo você vai ganhar. Ganhei, sabe o que, meu compadre? É Darva. Darva de lá do BNH. Deu o quê? Deu de presente a véia. Umas unhas assim, ó, vai fazer as unhas da véia, botar umas furô, vai ficar um trem. Não, não, pode a senhora vai, não vai precisar disso. Ela lá, ela vai toda Darva bonita, do BNH, ela gosta feito. Muito da véia. Ela conhece o senhor também, conhece o compadre Fudense, gosta muito de nós. Aí ela falou assim, que ela manicura. Aí a Darva falou assim, olha, vó Armelinda, eu vou dar a senhora uma pintada de unha. Mas eu não fui lá ainda não, eu ainda pintei ainda não. O que, que o senhor acha, compadre? Na hora que Juscelino dá os pés aqui para meu olho azular, a comadre Darva lá do BNH, fazer a unha não, da terra. Não. Aonde a senhora vai não tirar as fotos? Não precisa eu ir para esse lado, não, meu compadre. A senhora vai lá em Dalto, porque eu vou lhe falar uma coisa. A senhora, quando levar o negócio do zóio, a senhora vai chegar lá e eles vão buscar a senhora lá. Ah, na hora que o zóio azular. É, na hora que bater o coxo do negócio lá que ela falou. Pra azular. Aí ele vai mandar buscar a senhora no maior luxo meu do compadre, mundo. Meu compadre, eu vou estar com o sonho realizado, hein, meu compadre? Meu compadre, eu tô aí feliz. Aí agora a senhora vai. Com fé em Deus, viu? Vai, meu compadre. A senhora tem fé em Deus. Eu tenho, compadre. Que a senhora vai ligeirinho pra lá, pra onde a senhora tá querendo pois ir. Pois é. Ó, meu compadre, eu lembrei de uma musga. Que fala do oi azul. Eu vou não, cantar, eu vou cantar pra homenagear Deus, eu não, mesmo. Não canto mais. Olha, não, eu vou cantar, mano. Eu vou cantar. Oh, como é que é o nome da música? É assim, quer ver? Pera aí. Aquele. Não, mas é nessa, não. Olha. Essa mesmo. Aqueles olhos verdes me trouxeram pra cá. Aê. Mais alguma esperança. Vai, compadre. Logo, logo ela vai. Vai, ele aberta. É. Pega o açoite, compadre. Vai. Vai. Dalto vai aqueles buscar. Verde, e ela vai se lascar. Aqueles olhos verdes. É, logo vai azular. Deixa que eu canto. Faz algum. Vai, e Dalto então vai buscar. E ela vai descer o morro. Dessa vez ela vai se embora. Ninguém vai mais encontrar. Eita, velha filha do céu. Senta aqui. Senta aqui. Senta aqui, diacho. Oh, pera, compadre, mas compadre é ignorante. A senhora, eu vou falar com ele, vou ligar pra ele lá o hoje. O senhor é muito ignorante, compadre. Oi, vou ligar pro empresário hoje. Eu tô boa, não tô, compadre. Só falou com ele que eu gosto de dançar e de cantar, compadre. Mas lá só não vai cantar, não, nem dançar. Ele tá, ele já duvinha assim que eu danço e canto? É, já sabe de tudo. Nossa, vai ser bom, hein, compadre. Quando chegar o carro lá, a senhora vai se ajeitando. Eu vou, moço, eu vou deita, me ajeitar. Deita, quer deitar. É porque assim, a Juscelino que não tá colaborando ainda. Juscelino tá com dó. Não, moço, a senhora, presta atenção, a senhora não vai levar a Juscelino. A senhora vai deitadinha.
Preste atenção. Mas assim, moça, eu queria ir já com o olho azul para fazer mais sucesso. Não, mas a senhora vai com o olho azul mesmo. Deixa eu falar o caso. A senhora vai chegar lá deitada. É, quatro pessoas maquiando a senhora. Vestindo uma roupa bem bonita. Para tirar as fotos. Sim. Aí a senhora vai. No outro dia, vai cheio de gente olhando a senhora. Meu Deus. Mas vai ficar assim. Compadre. Já vai ver. Compadre, eu tô feliz demais, meu compadre. Mas, meu compadre, o senhor tá ajeitando esse trem bonito pra mim, meu compadre? Eita, compadre, o senhor é meu amigo de verdade, meu compadre. Ó, compadre, deixa eu falar pro senhor aqui, meu compadre. Foi muito bom o senhor vir aqui hoje. Tá certo. Eu quero mandar até um abraço, sabe, meu compadre? Pra minha amiga Darva, minha amiga Cléia, lá do Arco da Caiçara. Viu, compadre? Darva no BNH e Cléia lá no Arco da Caiçara. Pronto. Pra Beto, pra todo mundo que tá curtindo nós, né, meu compadre? É. Tem que mandar os abraços pro pessoal. E outra coisa, não esquecer de assistir a gente. Não esquecer de assistir nós. Né? Né? Nós estamos agora na TV. Tem que acompanhar nós, porque toda semana tem uma história boa, né, compadre? Uma história diferente, tem um caso que nós vamos contar para animar o povo. E não existe lugar melhor onde nós estamos para assistir. Porque na TV é Serra dos Brindes. Serra dos Brindes. Como é que faz para... Tem que se inscrever lá. Né? Lá no YouTube, escreve. Ó, o nome aí, dá o like, tá tudo anotadinho, dá o like. Ativa lá o sininho para receber toda a notificação. Notificação que fala, compadre. É a programação. Todo dia que botar um programa novo lá, vai avisar nós que tem, compadre. É, o trem é bom, né, compadre? Na TV Serra dos Vindos é melhor que Tem também as outras plataformas da TV, compadre. É, qual é ela? Fala aí. Tem, ó, tem lá também no Facebook. Né, compadre, da TV. Tem e tem também o site oficial. Tá tudo notadinho aqui pro pessoal, compadre. Só é olhar, ó, gente. Tá tudo aqui de baixo aqui, meu pessoal. Ó, vocês olham aí, viu, pois gente? Tá tudo aí notadinho pra vocês. Pois é, e não agora? Não tem por que inventar desculpa que não assistiu nós, porque não sabe, porque tá tudo aqui explicando. Tá tudo aqui, tudo aqui. Agora um abraço pra vocês que ficam e assistem a gente. Viu? Assista a gente que logo, logo a véia vai adquirir o olho azul. É, e logo, logo ela vai fazer a viagem dela, viu? Se Deus quiser. Vai. Bora. Bora lá tomar um café, compadre? Bora, vamos. Comer a buchadinha, é hora da buchada. Ai, compadre. Ai. Eu acho que eu dancei demais. A senhora tá empenada. Olá, gente. Até outra hora. Só nós se ver. Olha. Bora.